afundo com elástico. O elástico vai ficar no pé que a gente vai utilizar para fazer o movimento, que é o pé da frente do movimento. Ele vai ficar na base do pé e a gente vai jogar o outro pé para trás. Lembrando que ele vai para trás como a Ká fez aqui, ele não vai cruzar na mesma linha. A gente posiciona a mão lá atrás, estabilizando o cotovelo para dentro para não ficar pesado o elástico na mão e sim no corpo. E movimento de afundo padrão, o quadril vai descendo, joelho e ponta do pé sempre na mesma linha reta e o quadril indo para baixo. Pedi para Ká fazer de ladinho para vocês verem como o quadril participa do movimento. Vamos de novo com calma achar de novo a posição do movimento. Foi lá, ó, de lado a gente vê que tá bem encaixadinho aqui atrás, ó, e ela vai descer o movimento. Foi lá, quadril indo para baixo e forçando para cima. Para baixo e para cima. Calcanhar sempre bem fixo lá na frente, tá? Para o movimento do quadril ser bem perfeito.